fazendo esse vídeo aqui para desejar a vocês aí, a população, um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Desejar de coração muita saúde para vocês. Só tenho que agradecer a minha família, agradecer aos amigos, agradecer a todos aqueles que durante esse ano, que foi muito difícil, a gente teve um mandato muito produtivo. E se Deus quiser, vamos continuar trabalhando, vou continuar trabalhando em prol do Estado, em prol da população. Mas esse vídeo aqui é para lhe agradecer e lhe desejar Feliz Natal, Feliz Ano Novo e muita saúde e paz para todos vocês, tá? Obrigado.